Olá, tudo bem? Hoje o programa tem como entrevistado um radialista e jornalista, né, um dos primeiros que chegou aos municípios alagoanos, Fernando Valões, que vai nos falar um pouco da história do telejornalismo no interior de Alagoas. É logo depois do intervalo. Como dissemos a vocês, o nosso entrevistado especial de hoje é o nosso amigo Fernando Valões. Ele fez história com relação ao telejornalismo alagoano, foi o primeiro repórter a levar a TV, na verdade, para o interior de Alagoas. Muito bem, estamos aqui para falar com os alagoanos a importância da história da televisão no estado e principalmente no interior. Essa televisão que eu vi surgir aos 17 anos, quando trabalhei pela primeira vez na TV Gazeta de Alagoas, e depois decidimos expandir a ideia de dar voz e vez ao interior. E foi o primeiro repórter a chegar aqui em Arapiraca, encontrou dificuldades, né? Lembrando uma coisa, o nosso amigo Fernando Valões, ele passou por várias emissoras de televisão, por todas as emissoras do estado de Alagoas, e fora do estado passou pela TV Globo, pela Band e pela TV Gazeta do Espírito Santo, né? A Folha é um currículo imenso do telejornalismo alagoano. Fernando, você chegou em Arapiraca que ano? 1981, começo da década de 80. E aqui a gente teve a ideia de dar espaço a Arapiraca com um programa chamado Alagoas, a terra da gente. E quando Arapiraca completava 60 anos de história, a gente vinha para esse mercado para contar a história do turismo, da educação, da saúde. E passei a procurar os empresários que dessem apoio e mostrassem os seus empreendimentos, indústrias de fumo, de farinha de milho. E, resultado, encontrei resistência, porque já tinha passado aqui anteriormente alguns cinegrafistas de alguns estados nordestinos, aonde ligavam máquinas de cinema de 16 milímetros ou de 35 e os dava corda, entrevistava os empresários, a máquina fazia o barulho, eles nunca tinham visto máquina de cinema, pegava o dinheiro, ia embora e as máquinas nunca filmaram nada. Isso foi um problema de credibilidade criado aqui quando você chegou, né? Exatamente. E para vencer isso, como é que foi? Aí não foi fácil a gente levarmos o projeto e que se tratava de uma emissora que estava afiliada a uma TV Globo. Isso facilitou o acesso. E aí procuramos, o primeiro empresário a mantermos contato aqui foi com o seu Aurelino Ferreira Barbosa, outros empresários, José Alexandre, na época o prefeito era Severino Leão, procuramos Severino da Bananeira e tantos outros empresários, o Wilton, que era presidente da Associação Comercial, que passaram realmente a dizer assim, olha, a oportunidade de mostrar a situação, o caos que Arapiraca estava passando. Eu não estava lançando um programa de 60 anos de Arapiraca, 60 anos de caos, onde faltava energia, faltava água, não tinha saneamento, onde a educação era péssima, o atendimento à saúde, a moradias, uma cidade que ainda estava no regime agrícola. Crescendo, né? E crescendo bastante, né? Crescendo, mas aí nós tivemos esse apoio do seu Aurelino Ferreira Barbosa, e no dia 30 de outubro de 1983, lançamos o primeiro programa, a Alagoas Terra da Gente, mostrando uma hora a respeito da história de Arapiraca, logo após o Fantástico. Seu primeiro cliente foi o seu Aurelino. Seu Aurelino Ferreira Barbosa, e o primeiro a pagar. O primeiro a pagar. Todos tinham 30 dias para pagar, que era o correto. Mas ele ligou dois dias depois, o serviço foi executado, foi muito bom e vinha receber. Então, Arapiraca, lembrando que houve um silêncio dentro de Arapiraca que jamais visto aqui nessa cidade. Arapiraca parou para assistir pela primeira vez ela na televisão a história de Arapiraca, inclusive com Zezito Guedes mostrando o local onde surgiu Arapiraca. Essa TV Gazeta em 1983. 83, né? 83. Então, ele ia ao ar que dia, que horário ia? O Alagoas, Terra da Gente. Aí quando foi um sucesso aqui, que foi depois do Fantástico,
passou aí aos domingos, 9 horas da manhã, logo após o Som Brasil. Quando tinha Fórmula 1, ele entrava depois da Fórmula 1. E a cidade parava para assistir o programa? Também. Havia chamadas, inclusive, muita chamada de eventos culturais, de esportes, de shows, de polícia, crimes bárbaros que aconteceram na década de 80 aqui. E a gente fazia uma chamada neste domingo, logo após o Som Brasil. E aí a cidade tinha realmente a identificação. Parava a cidade de Arapiraca para assistir. E a partir daí foi que a televisão viu a necessidade desse pioneirismo, da necessidade dessa equipe de jornalismo no interior. De ter uma equipe aqui no interior. Aí a Gazeta de Alagoas, que existia a sucursal da Gazeta, jornal, veio a Rádio Gazeta e depois, anos depois, o nosso trabalho é que passou a ter uma presença da televisão no interior. Dessa vez com a equipe de reportagem, né? Muitos anos. Mas, Fernando, depois. Você disse que tinha, além de Alagoas, Terra da Gente, que era um jornalismo, você tinha Arapiraca na TV. Era um programa de entretenimento, de calouros. Show de calouros. Teve ideia. Lá no Clube dos Fumicultores, era lá? Era no Clube dos Fumicultores, era no Ginásio de Esportes, foi no Cinema Triunfo, foi no Trianon. Ele não demorou muito, porque depois de nós mostrarmos os talentos e esses jovens, depois, a partir daí surgiu o peso da banda Cio da Terra, a banda Folha Verde, aí surgiu o Jorginho, Robério, e muitos desses artistas se apresentaram no Arapiraca na TV. E aí, a partir do momento que você começava a repetir os artistas, e aí a gente passou a fazer diferente. Vamos deixar o Arapiraca na TV e vamos dar oportunidade cobrindo a música de Barzinho. E aí a gente passou a dar vez e voz aos artistas, a Naldo e a outros que estavam começando, o Roberto. O Bar do Paulo funcionava naquela época? Bar do Paulo, aqui onde era a casa do Claudenor Albuquerque, existia um bar, uma boate. E ali a gente fez vários artistas da terra cantando as suas músicas. Esse material tá arquivado, esse material está... Tudo arquivado e nós estamos digitalizando agora. É um produto que precisa ter muito cuidado. São fitas de 35 anos e que a gente está recuperando essas fitas. Eu tenho cerca de 2 mil reportagens realizadas. Momentos difíceis, de muitas vezes ir passando na estrada aqui mesmo. Eu saí, eu entrevistei um prefeito aqui na Praça Luiz Pereira Lima, lá em Arapiraca, aqui no Centro Arapiraca. Aqui no Centro Arapiraca. E 2 horas depois, eu recebo a informação que o ex-prefeito de Campo Alegre tinha capotado o carro ali, logo após a fazenda hoje do deputado Antônio Albuquerque. E me surpreendeu porque... Limoeiro de Heradia, né? Logo após o Limoeiro de Heradia. Ele tinha me concedido uma entrevista, 2 horas depois ele eu saiu fui daqui no carro. E o carro, não sei, o carro saiu da pista, ali tem um declínio alto e capotou e bateu numa árvore e eu cheguei lá e fiquei assim. Foi uma surpresa, tinha nem colocado a entrevista dele. E tive que fazer isso, colocar a entrevista dele vivo e em seguida a morte dele. Então teve momentos assim, entrevistei um bandido aqui que tinha matado 7 pessoas em Pernambuco, foi preso aqui em Arapiraca. Estuprou uma jovem durante uma noite, matou o namorado da menina e entrevistei ele. Quando foi 5 horas da manhã, chegava a polícia me chamando que tinha invadido a delegacia e tinham matado esse pistoleiro, né? E aí eu não tinha nem entrevista, ainda não tinha ido ao ar também a entrevista com esse assassino. A notícia em cima da hora. E a gente sempre teve essa informação. E não existia link. Muitas vezes você tinha que sair daqui. Um fato era interessante, como uma imagem dessa da morte de um prefeito. Para viajar para levar o material. Correr imediatamente para chegar a tempo para pegar o LTV para editar ainda em Maceió. Que não tinha como enviar. Era desbravando o jornalismo no interior, né? Eu passei por isso no jornal. E senti na pele também, mas eu fui um dos primeiros repórteres do interior a usar máquina digital. A Gazeta tinha uma máquina digital
E ninguém queria usar essa máquina, de usar na redação apenas para casos assim rápidos. E eu vi aquela máquina lá e levei para o interior e foi o primeiro a usar essa máquina digital e transmitir de Delmiro Gouveia fotos. Vamos conversar ainda sobre esse processo de digitalização dessas imagens históricas do telejornalismo alagoano. É logo depois do intervalo. Atenção! Grande festa de São João, hoje à noite, na Praça Central. Vamos botar a roupa nova que hoje tem forró. Vai ter alegria e ninguém brinca só. Bolo de milho e canjica não vai faltar. Vai ter pamonha e milho verde aqui em casa e no arraiá. Bate forte o coração e quando a festa começar, segure na minha mão e vamos até o sol raiar. Uma homenagem do Grupo Coringa, a maior festa popular do Brasil. O Perucaba Jardins e Reserva é perfeito para a sua família. Com uma estrutura que só o primeiro bairro planejado de Alagoas pode oferecer, o grande diferencial de se viver em um lugar como esse é a qualidade de vida. Localizado na região de Arapiraca que mais se desenvolve, grandes empreendimentos como o Santa Casa de Misericórdia e o SESMAC estão confirmados em nosso bairro. Casas prontas para morar e documentação totalmente legalizada. Simule seu financiamento. Faça uma visita e conheça o melhor. Plantão de vendas no local. O Hospital Nossa Senhora do Bom Conselho, conhecido como Hospital Regional, é referência no atendimento médico no Agreste, com 50 anos prestando bons serviços à população. Com mais de 500 colaboradores especializados, clínica cirúrgica, clínica médica, pediatria e obstetrícia, o hospital conta com 5 salas cirúrgicas e UTI neonatal. Hospital Regional de Arapiraca, uma entidade filantrópica a serviço de sua saúde. Rua São Francisco 154, Centro de Arapiraca. Fone 3522-1797. Hotel Sol Nascente, a melhor opção de hospedagem no Agreste Alagoano. Aqui você encontra um oásis para descansar e repor suas energias. O Hotel Sol Nascente possui apartamentos confortáveis, sauna, ampla piscina, bar, lanchonete e academia, além de um auditório para 150 pessoas. O Hotel Sol Nascente oferece ainda um delicioso café da manhã regional. Hotel Sol Nascente, conforto e segurança em Arapiraca. Mar Azul, coqueiros balançando ao vento e uma linda pousada com piscina e café da manhã delicioso. Apartamentos confortáveis, além de suítes master com tudo que você tem direito. Assim, é a Umaitá Pousada, localizada em Japaratinga, no povoado de Barreiras do Boqueirão. Um paraíso! Umaitá Pousada oferece também aos hóspedes um cardápio diferenciado, além de drinks especiais. Umaitá Pousada, a melhor parte da viagem. Reservas 3297-1378 e 8878-5744. Ou pelo e-mail umaitá@umaitapousada.com.br. Alagoas não é só praia. Nosso sertão tem lugares lindíssimos e opções confortáveis de hospedagem. A agência de turismo Pioneiro é a única especializada nos roteiros de nosso sertão. Venha conhecer os cânions do Rio São Francisco, sítios arqueológicos, museus do sertão, o Mirante do Talhado, usina de Anjinguinho, show da natureza e as cidades de Piranhas, Água Branca, Paulo Afonso e Delmiro Gouveia. Agência de viagens, o Pioneiro. Uma história bem presente. Telefone 8884-4223 e 99-19-60-60. Pousada Coqueiro Verde, a extensão de sua casa em uma das praias mais lindas do Brasil, Japaratinga. Na Pousada Coqueiro Verde, os apartamentos ficam de frente para a praia, alguns com piscina de hidromassagem para você esquecer o estresse. O café da manhã traz no cardápio a regionalidade. A Pousada Coqueiro Verde fica no centro de Japaratinga, com tudo pertinho, onde você pode passear pelas praias e ruas da tranquila Japaratinga. Pousada Coqueiro Verde, a sua praia dos encantos. Faça já sua reserva pelo telefone 3297-1447. E-mail reservas@pousadacoqueiroverde.com. CEUNE, há 15 anos seu futuro começa aqui. Venha para a faculdade que tem uma completa estrutura física e acadêmica e o melhor corpo docente do estado. Na CEUNE você encontrará as maiores oportunidades para construir um futuro de sucesso.
concursos que você conhece e aprova. Direito, Enfermagem, Ciências Contábeis e Administração. Faculdade CEUNE. Há 15 anos, seu futuro começa aqui. Voltamos nesse bloco ainda conversando com o jornalista e radialista Fernando Valões, que é um ícone do jornalismo do interior da Lagoa. É um dos profissionais que tem o maior número de imagens de reportagens do interior arquivada, que ele está digitalizando, colocando à disposição. Esse trabalho está sendo feito, não é isso, Fernando? Esse trabalho está sendo feito agora até com mais dificuldade, porque eu perdi a visão recentemente. E aí, hoje estou formando uma escola de jovens editores e de cinegrafistas e fotógrafos dentro da nossa ONG, lá em Santão de Ipanema. E estou identificando essas imagens apenas pela audição. Então, você imagine que eu ainda está vivo na minha memória cerca de 35 anos de jornalismo. E quando é colocada a fita, eu digo o dia e a hora e quem está na imagem. E pergunto ao editor, quem está aparecendo aí? É fulano de tal? É. Então, são imagens de reuniões políticas. Nós temos aqui um encontro histórico, uma coisa assim que marcou muito também no jornalismo. Foi um comício que aconteceu no ano de 1986, quando o Fernando Collor foi candidato ao governo do estado, e nesse palco, instalado ali próximo ao Cine Trianon, na Praça Marques da Silva, estava discursando Luciano Barbosa, Claudenor Albuquerque, a Selma Bandeira, e eu tenho essas imagens, e o que me dá assim, foi uma tristeza também, porque após o comício, fui no dia seguinte, tomava conhecimento que Selma Bandeira tinha morrido no acidente em Satuba. É, na ladeira ali da Colé. Eu tenho assim, o último discurso dela. Então a gente está digitalizando, tem essas imagens assim, de momentos da política de um Claudenor Albuquerque, que foi um político histórico em Arapiraca. E a gente... Você está colocando muito dessas imagens no YouTube, né? As pessoas podem acessar também. Nós temos um canal no YouTube chamado youtube.com/Fernando Valões, onde tem mais de 500 vídeos hoje. Então vocês têm que ter paciência, porque muitos vídeos... Mas nós vamos mostrar aqui no nosso programa, vamos mostrar algumas cenas. Fernando Valone, me diga o seguinte, você falou que antes de chegar ao sinal, um método utilizado pelo telejornalismo era as TV de praça, né? Exibia ali com um videocassete antigo, aquele pesado de mesa, exatamente, né? Exatamente. Era um trabalho danado, né? E algumas, você me contava, mas eu quero que você conte só depois. Eu quero conversar com você agora sobre a Arapiraca no início da chegada da TV Gazeta. Aqui, como era, como foi a recepção? Você falou que havia uma expectativa muito grande, né? Com relação à chegada. A dificuldade da imagem para chegar aqui, desbravada pelo Jacques Pitangueira, que foi o primeiro técnico, depois foi embora e veio o técnico que está até hoje, Jaime Fernandes. Jaime Fernandes. Então a imagem aqui, a Arapiraca recebia o sinal da TV Jornal do Comércio, em Recife. E teve que mudar todo esse sistema de roteiro, porque a imagem ela vinha via Garanhuns, Garanhuns chegava em Palmeira dos Índios, até chegar em Arapiraca. Então era uma luta muito grande. E tinha aqui o seu Gomes, da Eletro Rádio Gomes, aqui, me deu um branco o nome dele agora, desculpe, mas foi um dos primeiros técnicos das repetidoras em Arapiraca. E ele, a TV Gazeta, quando foi para chegar o sinal aqui, foi uma luta muito grande, porque o sinal saía de Maceió, ia até o Morro do Cuscuz, em Maribondo, né? E depois ia até Arapiraca. E mesmo assim havia muita dificuldade para localizar ponta a ponta. Mas Arapiraca foi o primeiro projeto de vir a sinal para aqui, daqui foi para a Palmeira dos Índios e depois foi Penedo, e o sertão já veio por último, porque tinha que mandar o sinal direto de Arapiraca, tinha que ter um transmissor potente até Olho d'Água das Flores. E Olho d'Água das Flores seguia para Santana do Ipanema. Santana do Ipanema, Maravilha, Maravilha, Água Branca. Então essa era a rota do sinal terrestre. Mas não tinha. Então as cidades continuavam recebendo sinal no interior de Pernambuco. Santana do Ipanema, Ouro Branco, Delmiro, recebia sinal
das emissoras da TV do comércio. De fora, né? Era de fora. De a Tupi. Mais só a Tupi. A Tupi era o único canal de TV que chegava naquela época. Você tinha alguns repórteres, como ele, as Arrastem, né? Que trabalhava. Foi o seu, como Elza Amaral. É de Santana de Ipanema, né? Elza é de Santana, santanense, conterrânea. O Elias Arrastem, jovens que estavam ali já sendo destaque na TV Gazeta, e não tinha um casal melhor para trazer para um programa ou reportagem Arapiraca. Até a formação depois, aí sim, aí Ademir Messias, o Aldo César, o Cláudio Barbosa. Tivemos, o próprio Nelson Filho fez várias entrevistas conosco aqui. Tem imagens do Nelson? Tem Nelson Filho nessas imagens? Tem Nelson Filho entrevistando vários políticos em vários eventos. Tem aqui ele narrando futebol e tem ele fazendo entrevista. Então, eu consegui fazer com que os meus colegas radialistas somassem. E aí nós liberamos os repórteres da capital, até porque não tinha como eles virem morar aqui. E eles já eram representando a televisão lá, fazendo o ALTV, a noite da TV Gazeta. Então, eram momentos assim especiais que a gente aproveitava um desses colegas aqui e vinha. Mas aí depois a imprensa local, rádio local, os radialistas passaram a também representarmos através da televisão do Alagoas Terra da Gente. Então, a gente não teve dificuldade de encontrar, como até hoje ainda tem aqui o mercado, tanto para os sites, como para jornais, para o rádio, para a televisão. Arapiraca é um grande celeiro de profissionais. Fale sobre o Asa, você cobriu 20 anos do Asa em Campo. 20 anos de luta, de sofrimento, sofri e lancei um livro do Asa em 1992, nós lançamos um livro do Asa, 36 anos do Asa. Esse foi um trabalho, foi um dos maiores trabalhos que eu tive de pesquisa na minha vida, porque eu consegui trazer desde o ferroviário, a história da Collier, até o Monsenhor Macedo, que faleceu recentemente com 90 anos em Palmeiras dos Índios, onde ele treinava com o Asa, tem fotografias dele de batina. Do padre? Do padre. Ele treinava com o Asa aqui num campo do ferroviário próximo ao... Camilo Collier foi a empresa que veio para fazer a linha do trem, trazer a linha do trem para cá. E aí surgiu no final de semana. Ele gostava, né? Os engenheiros gostavam do esporte e resolveram apoiar e criar o ferroviário, porque eram os ferroviários que trabalhavam na estação. Na estação. E dali, depois do ferroviário, surgiu o Asa. Então eu consegui documentar a história, eu tenho isso, de todos os jogadores que formaram o primeiro time do Asa. Entrevista com eles, com Dema, com Cecel, com Cecel, Acebilho, todos os jogadores que passaram na década de 56. Tem imagens da entrevista desses jogadores? Entrevista com todos eles. Eles na época vivos, aqui em Arapiraca, eu fiz questão de levantar. E isso me ajudou, porque um tinha uma fotografia de 1962 e o outro já tinha uma fotografia de 1970, e eu fui juntando as peças e procurando saber, Puruchão, entrevista com Puruchão, Berinho, hoje tem um técnico que era do CSE, que recentemente foi o grande goleador do Asa também, e a gente passou a... Esse acervo está todo com você? Todo, a gente está digitalizando ele, a história do Asa, também em vídeo, com os primeiros presidentes do Asa, inclusive o senhor Antônio Rocha, pai da Célia Rocha. A prefeita Célia Rocha. Célia Rocha, que foi o primeiro presidente do Asa, tem entrevista longa ele contando a história. O primeiro presidente, eu não sabia, do Asa? Do Asa, de Arapiraca, foi o senhor Antônio Rocha. E essa entrevista já está disponível já no YouTube? Não, nada disso ainda está disponível, a gente está fazendo isso com muito cuidado, em breve a gente solta aí, até lhe avisa e lhe manda o material depois. Então, o que é que ocorre? A gente vai criar um canal só de vídeo agora, um site só de vídeo, onde as pessoas possam usar todo esse acervo da história da televisão no interior. E aí o esporte, o Asa, tivemos recentemente, eu estava com o Pereirinha, que é do cerimonial da prefeitura, e dizia ele, Pereirinha, eu tenho a imagem, a única
televisão presente numa decisão entre ASA e CSE, e o ASA... Você tem imagem do Pereirinha desmaiando em campo, não? Desmaiando aqui. Tá aí, Pereirinha. Agora você... Dessa história? Eu sei da história. O Pereirinha desmaiou no jogo foi do levado, ASA. Foi levado, o ASA foi campeão do primeiro turno e foi decidir com o CRB. Essa semana eu estive até conversando com o Joãozinho Paulista. O ASA ganhou lá, a primeira partida 3-1, depois o CRB veio para cá e aqui o CRB com a mala preta, que funcionava naquela época, só era CRB e CSA que tinha que ser campeão, e aí ganharam o jogo aqui 3-0 e o CRB foi campeão mais uma vez. Então, durante os 20 anos era sofrimento fazer jogos, chegar na final e ver o ASA ser roubado pela arbitragem de Alagoas. Esse é o termo que eu tenho para dizer, porque eu tenho imagem que comprova que não era pênalti, não era gol de mão. Eles faziam de tudo para que o ASA não chegasse na final. Não chegasse. Foi um sofrimento, mas venceu, né? Venceu, finalmente venceu. Você podia contar rapidamente esse de Ouro Branco, esse caso que aconteceu no jornalismo, que é o seguinte: não tinha sinal lá, né? Não tinha sinal e não tinha espaço. A TV Globo, na época, a TV Gazeta era a única do estado de Alagoas, a partir de 1975, e toda a programação era recebida em fitas e não podia ter programa local. E, a não ser o sábado, o Sete Show, o programa do Márcio Canuto e algo mais, programa voltado assim. Eles não tinham equipamentos suficientes para vir para o interior. E aí nós recebemos a proposta de cobrir algumas cidades do interior. Essa de Maribondo. Conta de Maribondo, que é mais interessante. Maribondo foi a emancipação política de Maribondo. E aí era o Jornal Nacional, tinha um minuto só. Na década de 80, nós combinamos com o prefeito que seria exibido apenas um minuto dentro do intervalo do Jornal Nacional, um resumo da festa. O prefeito entendeu que era o Jornal Nacional todo dele. Quando exibimos, no dia seguinte liguei para ele: prefeito, viu a reportagem? Vi e não gostei, e não vou pagar, porque o negócio foi feito para botar tudo no Jornal Nacional. Ele disse: tá bom, entendi a mensagem. Mas tinha passado, e ele não tinha visto. Tinha passado um minuto, mas ele achou pouco. Ele queria tudo. Quando disseram a ele que estava passando, que ele correu para perto da televisão, acabou o minuto. Aí ele disse: não, eu quero ver tudo. E aí eu chamei a minha equipe, meus colegas, e disse: olha, tem um plano B. Vamos voltar à cidade de Maribondo para atender o prefeito. E aí voltamos à cidade de Ouro Branco, eu e mais dois colegas. Chegamos, procuramos saber onde era a repetidora do sinal da TV Gazeta e ficava por trás de um restaurante lá que chamava Da Viúva, muito conhecido na entrada da cidade. Chegamos 6 horas. Examinamos a área, não podíamos subir ali antes das 6 horas, para que ninguém visse a equipe indo para lá e fosse dizer ao prefeito. E aí deixamos um rapaz da nossa equipe embaixo, no centro de Maribondo, com um foguete. Na hora que a gente cortasse o sinal lá na repetidora, ele soltasse o foguete. Subimos aquele mato, aquele capim, chegamos lá na repetidora, não tinha energia, acendemos a lanterna, instalamos um videocassete com todo o material, 1 hora de Maribondo, puxamos o sinal da TV Gazeta e colocamos o nosso da TV Mato, né? TV Mato, que estava ali. Dei play, soltei o material. E aí o foguete subiu, deu estrondo, está chegando lá embaixo. Pronto. Rodamos, quando terminou o jornal, o programa, para sorte nossa, que a gente puxa o cabo rapidamente, colocamos na TV Gazeta, o Cid Moreira estava dizendo boa noite e até amanhã. E aí fomos para a casa do prefeito, lá fomos bem recebidos, o prefeito disse que foi uma maravilha, disse: pode dormir no hotel, amanhã vocês vão para a prefeitura, recebe o dinheiro. E depois eu fui embora dando tchau ao prefeito, que ficou no Jornal Nacional 1 hora. Desculpe, TV Gazeta. É importante para a história do telejornalismo alagoano, você como o primeiro repórter que interiorizou o sinal da TV Gazeta, né? Trazendo o telejornalismo para Arapiraca e aí disseminando para todo e levando a imagem do interior para a capital. Foi o início, parabéns. E fica as palavras finais para você se despedir dos nossos telespectadores. Muito obrigado à sua equipe, a Ezequiel, a toda a sua equipe. E tudo isso eu não seria nada se não tivesse a mão divina, Deus me ajudando, sobretudo. Então, toda a honra e toda a glória para Deus. Muito obrigado.